assim, já que faz isso aqui, vai tudo no meio. Já matamos metade, cara! Nossa, mano, que perca de pacote, velho. Sei lá, cara. Vamos eliminar o Nossa, mitei agora, hein? Pelo amor, porra, hein? Pelo porra, amor de Deus, velho. Mitei agora, velho. Nossa. Facada, EK, é incendiária. Só faltou puxar no desfibre ali.